Right now I am working on a video for you guys. Exatamente agora eu estou trabalhando em um vídeo para vocês. Right now. Exatamente agora. Agora mesmo. I am working. Eu estou trabalhando. On a video. Em um vídeo. For you. Para vocês. Guys. Galera Right now I am working on a video for you guys Right now I am working on a video for you guys I am able to speak different languages Eu sou capaz de falar línguas diferentes I am able Eu sou capaz to speak de falar Different languages, diferentes. I am able to speak different languages. I am able to speak different languages. I am on vacation. Eu estou de férias. I am. on vacation. De férias. I am on vacation. I am on vacation. My name is. Meu nome é. My name. Meu nome. Is. E.